Rapaziada Integral TV, William Martins da área. Acabei de chegar aqui em São Paulo, lá do interior de Santa Catarina para cá. Essa é a cidade grande aí. E coincidentemente, hoje é meu aniversário, né? E a Integral proporcionou um presente sem saber. Não é armação, é verdade mesmo, eles nem sabiam. E eu vou passar uma semana inteira aqui, vou treinar com a galera, vou treinar com o Giga, com o Horse, com o Brandão, com o Big Mafra. Então a gente vai gerar bastante conteúdo que vocês vão acompanhar na íntegra aí. Vem comigo. Música aqui, né? Porra. Lá em Jaraguá é só quase carroça e cavalo, pô. Se der uma paradinha aqui, os caras buzinam. Os caras vêm atrás, os caras. Não dá, cara. Quando tu pega os motoqueiros? Esses aí são chatos. Ó, chegou até lá. Tá vendo logo? Eu tenho que voltar pra autoescola. E a academia qual andar? É aqui embaixo. Só seguir por aqui embaixo, só seguir o corredor até o final. À esquerda com a sua porta de vidro, andou mais um pouquinho à esquerda. Tá. Calma, de elevador eu já andei, não é? Não sou tão no interior assim. Muito bonita a vista. Olha o pôr do sol. A gente vê mais é no meio dos morros, né, cara? E no meio dos prédios é diferente. E é bonito também. Eu só vou refrigerar as marmitas, né? Viagem aí, aguenta um tempo, mas pode correr risco de estragar, então é bom a gente já botar pra refrigerar. Mas agora vou dar uma descansadinha aí que eu tô precisando. Bom, galera, vamos lá pra academia agora. Já fiz minha refeição pré-treino, minha única refeição com carboidrato na dieta. Vamos ver se vou aguentar com o Mafra. O Mafra é forte, hein? Já vi nos vídeos ali que ele falou que faz rosca direto com 60 cada lado, 30. Vamos ver o que vai dar. Sorte, que ele também tá em preparação, então eu tô com esperança que ele vai estar mais debilitado. Vai dar pra mandar um treininho legal aí pra vocês. E dentro de todos esses, qual que é o mais especial pra você, assim? Qual que tem mais prestígio? Você gosta de lembrar, assim? Sempre tem um que a gente mais... Cara, é difícil, porque todos têm o seu peso, né? Tantos, tem uma história. Tantos campeonatos, então todo tem o seu valor, entendeu? Não tem aquele especial, realmente. Todos foram com garra, né? Com vitória, entendeu? Com briga. Primeiro, tem ainda um. O primeiro tá aí? Ou tá lá na outra sala? É, primeiro, pra me lembrar. Nem lembro, pra mas... me lembrar qual foi o primeiro. Legal. Então, a galera, que ele falou que esses troféus são que a academia ganhava, né? Não é o troféu que o atleta ganhou e deixou aqui. A academia levava o nome da equipe, do grupo, e ganhava um troféu à parte, né? Então, olha só a imensidão de troféu. Tem vários, muitos. Tem três vezes mais guardado. Tem muitos guardados, inclusive até de futebol. Enquanto o Mafra vai se trocando. No meu BCAzinho Energy, naquele grauzinho, né? Já é 7h30 da noite, já bateu o cansaço. Então tem que treinar meio turbinado aí pra aguentar o treino. Tá se trocando, eu acho. Fazer maquiagem, pentear o cabelo. E aí? Sempre que é a primeira vez, né? O cara mal chega na empresa, já chega atrasado. Peço desculpa aí, Will, por mal, cara. Sei que você está aí com uma refeição de carbo, é isso? Tá apertado. Só antes do treino. Uma? Ainda tem uma. Eu tenho um pouquinho pra falar que é carbo só 100 graminha de arroz. Já tá suado, pô? Tu veio correndo? Mano, trocando de roupa, o cara começou a suar. Arms Day? O cara pegou o braço agora. E aí? Eu quero ficar com 53 de braço também, pô. É, o cara parece um... Já viu aquele soldado universal? Eu sempre falo isso quando eu vejo ele. Maluco alemãozão do olho claro, mano. Sente quantos quilos já? 128, tô baixando agora. É, igual tô com 128 também. 126, 128. 2 quilos, seu Sila. Da noite pra amanhã, 2 quilos. Nossa, olha isso, mano. Igualzinho. 2 quilos.
É isso aí, vamos ver um treinão de braço hoje, os dois. E pré-contest, eu não estou com muita força, já vou avisando, o Renato acabou comigo naquele treino. Eu nunca tenho força. Diferente. Não, vamos fazer um treinão. Vamos braço completo aí, né? Braço completo. Bora? Hoje é aniversário do Will, quantos anos? São 30 anos já. 30, mano? Ah, deu 27. Parece que tem 27? Parece a careca. A vai se ferrar. Eu pareço estar mais conservadinho, eu acho. Passou de 5 dias, a careca já começa a caguetar. Uhum. Então bora, vamos botar não, vai. Fazer um baceta. Quanto tem de braço? Não sei, cara. Vou passar a fita também, mas não sei. Vamos lá. Parece uma rocha, mano. Bora. A gente vai começar aqui o treino de braço com tríceps. A maioria das pessoas começa com bíceps, né? Então vai começar com tríceps, no testa, dropando 10 quilos, a carga máxima. 4 movimentos. Testa na polia. Só falando, você está acostumado a ver pegando carga. Sem chance dele pegar carga. Sem chance dele pegar carga. A gente vai na raça mesmo, que o combustível tá lá no talo. Pra fazer um treininho mais técnico, mas chegar à exaustão, né? Queria também um pouco mais técnico. Agradecer a Integral Médica por deixar eu treinar com o Jay Cutler. É uma honra. Olha o cara, o Jay Cutler, velho. Falou o Dennis James aí. Ah! Nunca tinha visto, que era um sonho ter conhecido aqui. Todos os grandes atletas brasileiros já passaram por aqui. Quem sabe eu não faço história também, né? A gente é uma satisfação, né? Cada vez mais ter vocês, né? A nova geração vindo visitar a gente. Pra nós é um prazer imenso. A casa tá sempre aberta. Porra! Obrigado. Vou saber. Bom, man. É porque eu tô na Nautilus. Lembrando que o Mafra tá sem força. Zerou a máquina, mas ele tá fraco. Vamos! Vai, Big. Vamos! Mais um. Galera. Em especial, esse é o meu treino, que eu faço todas as vezes, tá? Que é do meu protocolo. Eu faço bíceps, faço músculo por dia só. É um treino bem cansativo. Se você ver, é demorado, vai demorar uns 45 minutos. De treino de braço é muito tempo. Ele tem duas bundas, uma aqui e outra aqui. Dieta, pelo jeito, é igual eu. Giga também, que não precisa comer muito. Só tem que se ferrar. Foda, tem a parte boa que não precisa empurrar muita comida pra subir peso, mas pra baixar, vive
de capim, alface e frango. É foda. É igualzinho, cara. É. Só tem só uma, né? Mas como eu tô em preparação há muito tempo. É, porque pô, eu competi, não vou. Então eu tenho um pouquinho de arroz ainda, 100 graminhas de arroz. É. O nosso peso não é nada. É só pra. Ah, eu tenho que dar risada. Peixe ainda. E eu como peixe. Nossa, eu comi hoje, mano do céu, velho. Tava com fome já. Peixe agora também. Parece que dá 10 minutos e tá morrendo da fome. Pessoal, o treino. Normalmente, como eu disse que é um treino que eu faço, o Will pediu pra eu puxar. Eu não costumo inventar muito, até pelo fato de eu treinar sozinho. Eu sempre faço básico, com carga máxima, o máximo que eu aguento. A carga vai de acordo com o combustível que eu tô dando. Óbvio, se eu tô comendo pouco, eu não vou conseguir fazer com muito peso. Então, eu faço de acordo com o que eu tô aguentando. Mas sempre no máximo, sempre no máximo. O básico, muita repetição e muita carga. Pronto, resumi. Vai e detona. Bora! Cansou? Não, tô zerado ainda, pô. Ó, cadê o seu? Eu mostro o seu, eu mostro o meu. Não. Olha o maluco, velho. Esquisito. Cara, engraçado que esse é um exercício, eu treino faz muito tempo, mas esse é um exercício que eu nunca tive força, velho. Fazer ele bem feito, com peso, nunca foi meu forte. Vamos ver se o Jay Cutler faz. Olha, o tríceps dele tá vindo ideia já, mano. Vamos fazer dar um pumpzinho agora. Ele vai dar o pump. Vamos começar a parar, vai galera, tá? É pra ti, pô. Agora imagina se esse javali aí tivesse força. Imagina. Isso é grande. O famoso abençoado. O cara já tá abastecendo o tanque já, mano. Quem? Arreguei, mano. Vou ter que ir pro E9 aqui. Ah, agora sim. Deixa eu ver. Pode ver, todo vídeo eu falo, massa verde é o melhor, velho, é suco. Olha lá, olha lá. Aí, galera. Coisas que a gente só encontra na Nautilus aí, ó. Os campeões de jiu-jitsu. Imagina, vou transformar esse cara em campeão de vale tudo. Porra, meu Deus. Só fera hoje. Hoje tá bacana, né? Essa segunda-feira aqui. Novamente, ó, a visita do nosso campeão. Olha seus títulos aqui, vai, porque é muito título pra mim. Eu sou bicampeão mundial, 5 vezes campeão brasileiro, 8 vezes campeão carioca, campeão estadual, nem sei, nem me lembro mais quantas vezes eu ganhei. O famoso campeão da porra toda. Bons tempos que eu pegava esse peso. Só ano que vem. Quanto você faz? Ah, 16, 18. Vocês devem estar assustados, mas já expliquei, galera. Não tem força, mano. A quantidade de comida pra gente é muito pouco. Não é chorando as pitangas, não. Alguns vão entender, outros não. Vamos lá. 18, vai, 18. Vai, deixa eu ver. Não, e assim, isso é legal, porque tem muita gente que pensa, ah, o cara só desenvolve socando carga. Não, você pode atingir a fadiga e dar estímulo suficiente com técnica, com variações, com mais tempo sob tensão, com drop set, enfim. O importante é fadigar o músculo, não o sobrepeso em si. O Mafra não cabe no banquinho, é pra pessoa normal, pô. Sai fora, né? Tá feio, caralho. Que pé, mano.
agora um papo sério aqui. Eu tive muito problema nessa fase do campeonato. Eu não sei você, Will. Eu já falei no outro vídeo de braço. Por ser grandão, por sempre ser grandão, a cabeça nessa fase fica meio ruim, não fica? Fica, por quê? Você fica sem força, não tem pump no treino, você fica desanimado. Então é essa hora que você começa a ter que trabalhar muito o psicológico. E foi, e as minhas primeiras preparações é onde eu mais errava por falta de psicológico. Aprendi muito com o Rafa. Muito. Rafa sempre foi um exemplo pra mim. Competi com ele todas as competições. Óbvio que eu perdi todas, né? Que ele ganhou. Mas ok. Então tem que ter essa mentalidade que faz parte do processo. Ficar fraco, ficar sem pump. Olha o cara, tá cheio de veia. Ele tá com pump. Não sei de onde tá vindo. É a Nautilus. É o pump da Nautilus, chama. Isso é a água daqui. Você tem uma garrafa de água, pô. Pô, sabe o que acontece? Já viu aquele filme do The Rock, mano? Que tem aquele urso branco lá, velho? Ah, vocês sabem o que é esse nome do filme. É o Draco, é Ivan Draco, é o Ivan Draco. É o Ivan Draco do Rock, pô. Só que é bombado. Claro, eu conheço esse maluco aí também. É o Draco. 130 quilos. Ele parece com várias pessoas, né? Ele parece aquele cara do filme do The Rock, mano. O gorila lá, velho, que joga o veneno, sabe? É, mano, o gorila branco, bom dia, velho. O Afro tá louco, mano. Posso ver quem que vocês estão me ofendendo agora? Eu nem sei o que é, pô. Não é ofender, ah, né? Quanto é Jay Cutler, pá, Draco. Aí até vai, né, cara? Agora macaco, sei lá que porra é essa. É um macaco grande, cara. É um macaco bem grande. Ah, velho, você tá de sacanagem, né? Pô, vem lá do interior pra ser comparado com um gorila albino, velho. Porra, isso é bullying, hein? Gorila albino. Maurício falou. É branco, qualquer sangue circulando. Essa máquina é fantástica, velho. Olha. Praceta, né? Ah, então bora. Vamos levar os filhotes pra passear então. Deu um talento, vou dar um roller shop ali. Bora então. Enquanto nas criancinhas. Bom, galera, esse foi o primeiro dia aqui em São Paulo, foi bem proveitoso, a gente mandou um treinão de braço aí, agora fazer umas comprinhas aqui no mercado. Obrigado, Big, pelo treino. Obrigado, Will. Cara, obrigado por tudo aí. Isso aqui é o Jecantra Brasileiro. Quem gostou, deixa um comentário aí. E
Falem aí com quem eu se pareço. Com o Jay ou com aquele gorila ali. Gorila Caíra, velho. Vai ter volta, hein? Não, é o Jay, foda. É o Jay, o Draco, o Rampage. Isso aí, tamo junto. Até mais. Nossa, rapaziada, curte aí, deixa o comentário. Tamo junto.